Oi, galerinha, tudo bem? Hoje eu tô gravando um vídeo pra ver de perguntas, tá bom? Quem acertar mais vai responder nos comentários quantas você acertou. Vão ser 10. É porque, olha, fazer a primeira pergunta. O pingo tem quais cores? Vou te falar duas alternativas. É preto, branco, marrom ou rosa, azul e verde. Vou dar um tempinho pra vocês. 7 segundos. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Já acabou o tempo. A resposta era preto, branco e marrom, porque ele tá ficando marrom. Olha o pinguinho aqui. Agora a segunda pergunta é um pouquinho mais difícil. Quantos cachorros eu vou ter daqui 28 dias? 7 segundos. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A resposta... Não, vou falar as alternativas. 1 ou 2? Agora vou falar o tempo. Falei o tempo sem querer. Agora vão ser 10 segundos pra pensar, porque essa pergunta é difícil. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A resposta correta era 2. Porque daqui 28 dias... vai vir um cachorro, menina. Você é namorado Pingo. A terceira pergunta. Onde a gente tá? Vou falar duas alternativas. Em casa ou no sítio? Essa é fácil. Eu vou dar 5 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. A resposta correta era sítio, porque dá pra perceber com as árvores, né? A quarta pergunta, eu acho que é agora. Eu já gravei um vídeo desse circuito aqui. Duas alternativas, sim ou não. Essa é fácil. Vou dar 5 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Eu já gravei. A resposta correta era sim. Por quê? Porque eu já gravei o vídeo. A quinta pergunta é? Não, já falei a quarta pergunta? Tá bom, assim, quinta. Eu acho que é a quinta agora. Se eu for a quinta agora, se vou ser duas quintas, se for uma quinta e outra quinta, vai ficar com mais perguntas no jogo. Aqui. Você tem muito passarinho aqui no sítio? Sim ou não? 7 segundos, porque essa é normal. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sim, está correto. Por quê? Vocês estão ouvindo barulho de passarinho. Eu tô te vendo um passarinho ali. A sexta pergunta. Essa vai ser difícil. A casa já está construída? Sim ou não? Essa é difícil. Porque... Não, mas é fácil. Porque agora há pouco eu te mostrei um vídeo de Minecraft, né? Sim ou não? Vou dar 6 segundos. 6, 5, 4, 3,
2, 1, 0. Acabou o tempo. A resposta sim está correta. Pingo, para de puxar! Já volto, galera. Voltei. Por quê? Como que eu gravei? Se eu fosse não, como que eu teria ter gravado o vídeo de Minecraft? Pim, para de puxar! Tem uma cordinha vermelha que ele tá pegando. Eu já volto, galerinha. Já vou fazer a sétima pergunta. Pronto, sétima pergunta. Essa vai ser difícil. O pingo é sapeca ou obediente? Duas alternativas. É obediente e sapeca. Vou dar 10 segundos porque essa é difícil. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pronto. A resposta sapeca era correta. Porque, olha, na sexta, quando eu fui ver o pingo, ele tava mordendo a corda da rede. Não, olha, eu acho que vai ser a parte 2 do vídeo, porque não consegui fazer todo, porque vocês vão ficar nada, né?